Olá, seja bem-vindo ao curso de As Bases Químicas da Vida, voltado ao Enem. Eu sou o professor Anderson Covas, possuo formação acadêmica em Ciências Biológicas, atuo como professor de Biologia do Ensino Médio, como coordenador na mesma unidade educacional. Executo pesquisa sobre a formação de professores e os processos de avaliação utilizados nas unidades escolares. Então vamos para a nossa aula sobre carboidratos 1, monossacarídeos e disacarídeos. Então, no momento em que você está lendo essas linhas comigo, procurando entender o seu conteúdo, suas células nervosas estão realizando um trabalho e por isso utilizam a energia que foi liberada a partir da oxidação de moléculas e carboidratos, chamado de glicose. Então, pessoal, os carboidratos, também chamados de glicídios ou açúcares, são moléculas formadas por átomos de carbono, hidrogênio e oxigênio. A fórmula molecular de um carboidrato geralmente é dada de um carboidrato é dada por CH2O. Essa fórmula indica que cada átomo de carbono está associado a um átomo de oxigênio e dois de hidrogênio, havendo N dessas combinações em cada molécula. Os carboidratos são encontrados em pães, farinhas, massas, arroz, batata, milho, açúcar, mel e em outros alimentos. Eles são nutrientes necessários à sobrevivência dos seres vivos, uma vez que desempenham importantes funções, como nós vamos mostrar ao decorrer dessa aula. Então, vamos estudar os monossacarídeos, que é um tipo de carboidrato que, de acordo com o tamanho e a estrutura molecular, os carboidratos podem ser classificados. E a primeira classificação dele é a de monossacarídeo. Os monossacarídeos são carboidratos simples, de fórmula molecular CH2ON, onde o N é no mínimo 3 e no máximo 8. São os verdadeiros açúcares solúveis em água e, de modo geral, de sabor adocicado. Os de menor número de átomos de carbono são as trioses, contêm 3 átomos de carbono. Os biologicamente mais conhecidos são formados por 5 átomos de carbono, chamados de pentoses, e os formados por 6 átomos de carbono, que é hexoses. Então a gente tem a pentose, que tem a ribose, que o papel biológico dele é a matéria-prima para a fabricação de ácido nucleico, RNA, e o desoxirribose, que é a matéria-prima para a fabricação de ácido nucleico, DNA, e a glicose. O papel biológico da glicose é principal fornecedor de energia para o trabalho celular e de base para a formação da maioria dos carboidratos mais complexos, produzida na fotossíntese pelos vegetais e encontrada no sangue, no mel e nos tecidos dos vegetais. E a frutose, o papel biológico, também fornece energia para a célula, encontrada principalmente em frutas doces e também no esperma humano. E a galactose, o papel biológico, papel energético encontrado no leite como composto de disacarídeo lactose. Então, esses são os papéis biológicos dos monossacarídeos. Então, os carboidratos mais simples são compostos de uma única unidade chamada de monossacarídeos. Os monossacarídeos são formados por moléculas que contêm entre 3 e 7 átomos de carbono, recebendo as denominações gregas correspondentes a esse número, seguidas pelas terminações -ose. Assim, o monossacarídeo com 3 átomos de carbono é uma triose e outro de 5 átomos de carbono é uma pentose. Os monossacarídeos mais comuns da natureza é a glicose, que tem 6 átomos de carbono, é uma hexose. Os monossacarídeos são extremamente importantes, uma vez que são fontes de energia e fazem parte da molécula imprescindíveis para os seres vivos. Um exemplo é a glicose, galactose e frutose de monossacarídeos que fornecem energia para os seres vivos. A glicose, principal
fonte de energia é produzida principalmente por meio da fotossíntese, que é esse quadro que nós estávamos vendo. Ok, pessoal? Então é através da fotossíntese. Observem o quadro. Já para o outro lado, e através da oxidação da glicose, combinação com oxigênio, que os processos vitais são mantidos na maioria dos organismos, mesmo naqueles que utilizam oxigênio ou em situações nas quais esse gás não se encontra disponível, e ainda a glicose, principal fonte de energia para os processos vitais. As pentosas, ribose e desoxirribose fazem parte do ácido nucleico, que compõe a matéria genética dos seres vivos. E o trifosfato de adenosina, ATP, que a gente já estudou em outros cursos, pessoal. Então agora vamos ver os disacarídeos. Os disacarídeos, então, são carboidratos feitos com dois monossacarídeos. Então, os disacarídeos, como o próprio nome diz, são dois monossacarídeos, e a perda de molécula de água desidratação. A ligação química entre os dois monossacarídeos é conhecida como ligação glicosídica. A sacarose, que é um açúcar comum, é um disacarídeo formado pela união de moléculas de glicose e outra de frutose. Então, pessoal, nos disacarídeos temos a açúcar, sacarose, a composição é glicose mais frutose, a fonte é a cana-de-açúcar. E temos o açúcar lactose, que a composição é glicose e galactose, e a fonte é o leite. Temos a maltose, que é açúcar, a composição é glicose mais glicose, e a fonte é o malte. Então, as combinações de dois monossacarídeos formam um disacarídeo. Essa combinação ocorre por meio de uma ligação chamada glicosídica. Por sua vez, as ligações glicosídicas podem ser rompidas, liberando então dois monossacarídeos. Então, pessoal, alguns dos disacarídeos mais comuns e os monossacarídeos que os compõem. Esses disacarídeos exercem papel energético nos seres vivos, conforme a gente acabou de demonstrar nessa tabela. A sacarose, ou açúcar de cozinha, é um exemplo de disacarídeo, tá ok? Então, pessoal, só lembrando que estes são os disacarídeos mais comuns, onde a sacarose, a composição é glicose e frutose, a gente encontra na cana-de-açúcar. Porém, tem vários outros tipos que a gente pode encontrar também de disacarídeos. Então, obrigado, pessoal, por assistir essa aula. Estou te esperando na nossa próxima aula. Até lá!